Olá, residentes! Hoje iniciaremos a unidade 2, né, com o objetivo aí de conhecermos a instrumentação das barragens. Então, o processo de instrumentação ele entra aí num fluxo contínuo, né, onde temos iniciamos pelo projeto, construção, monitoramos as estruturas e temos dados aí de, às vezes precisamos fazer alguma manutenção, alguma reabilitação, precisamos novamente, né, pensar, dimensionar, e isso vai acontecendo aí durante toda a vida útil de uma barragem, né? Então, por que que a gente precisa monitorar uma barragem? O monitoramento, então, ele existe em diversas fases da vida útil dessa barragem. Então, a primeira fase é a fase de construção, e a gente monitora, então, para avaliar eventos que não tenham sido previstos em projeto e detectar anomalias no comportamento dessa barragem. Então, está acontecendo algo que eu não previ no projeto, estou construindo, ainda dá tempo de sentar, estudar e ver como contornar essa situação. Prever novas zonas de risco, né, que tenham sido detectadas, fornecer informações mais realistas e representativas sobre os materiais e sobre a fundação. Então, muitos dados no projeto tem um pouco de estimativa neles, né, e a hora que se instrumenta consegue medir esses dados de uma forma real e colocar lá nos modelos de cálculo, nos modelos computacionais, para ver se o que está acontecendo realmente na barragem está ok para a estrutura que foi dimensionada. Aferir soluções técnicas adotadas na fase de projeto e possibilitar revisões com uso de soluções menos conservadoras. Então, observando esses dados reais, se consegue avaliar se as técnicas, os métodos de cálculo que estão sendo utilizados estão de acordo com o comportamento real das estruturas. Isso na fase de construção, né? Depois, barragem está pronta, teríamos aí o primeiro enchimento, né, onde o monitoramento vai alertar sobre a ocorrência de anomalias que possam colocar em risco a segurança de estruturas de barramento. Ele também vai possibilitar uma avaliação do desempenho estrutural das obras do barramento através de comparações entre as grandezas medidas in situ e aquelas consideradas no projeto, visando verificar a adequação desses critérios. Depois, construímos, enchemos, temos a fase de operação, né? Então, na fase de operação, também a gente precisa acompanhar se os critérios do projeto estão sendo atendidos, né? Se eu não tenho nada que está fugindo do que foi dimensionado. Então, a gente vai monitorar o desempenho geral dessa barragem, da fundação e de todas as estruturas associadas, através de medidas de deslocamento, tensões internas, sobrepressões, vazões de drenagem, e observar com detalhe o desempenho dessas áreas e situações críticas para prever possíveis zonas de risco. Caracterizar também o comportamento dessas estruturas após algum tempo de operação e reavaliar as suas condições de segurança, né? Então, vimos que alguns processos são lentos, então isso precisa ser avaliado constantemente. Para se verificar, então, a segurança dessa barragem, temos algumas ferramentas, né? Primeiro, as inspeções visuais, né? Elas podem ser, inclusive, subaquáticas, né, para visualizar aí estruturas dentro do reservatório. A auscultação geodésica, os levantamentos batimétricos e também a instrumentação de auscultação, que é o foco aqui dessa unidade, né? Então, os principais meios, né, nessa figura a gente poderia resumir na instrumentação e na inspeção visual, elas não são, a gente não pode ou fazer só a inspeção visual ou só a instrumentação, elas são complementares, né? Então, algumas coisas eu vou conseguir detectar só com inspeções visuais, outras só com instrumentação. Então, é muito importante, né? Hoje, com o advento aí da tecnologia, muitas vezes a gente tende a querer sempre substituir, né, o olho, né, humano aí para detectar as possíveis falhas, mas isso é necessário, né? Então, vários tipos, né, a gente pode ver aqui de acidentes, de problemas que podem gerar acidentes, são percebidos aí em inspeções visuais, né? E a instrumentação também auxilia em galgamento, erosão interna, fissuração, então diversos tipos aí de problemas que a gente pode ter em estruturas de barramento. Então, sempre num processo aí de monitoramento, a gente vai ter instrumentação associada a inspeções visuais. Essa tabela, eu não vou ler aqui para vocês, tem lá no material, mas a ideia é mostrar a evolução da instrumentação, né? Então, no início, lá 1920, 30,
A gente não tinha nada de instrumentação nas barragens, né? Aí lá em 1950, 60, se começaram a ter alguns instrumentos, ainda com pouca confiabilidade, né? E isso mostra o quão recente é o uso da instrumentação para o monitoramento dessas barragens, né? Então aqui, em 1990, aperfeiçoamento dos instrumentos de medição, informatização das fases de coleta, transmissão. Então aqui a gente já está com instrumentos mais confiáveis, né? Bastante utilizados aí nessa questão da segurança. Então, o que é importante de a gente medir? Então, vimos lá na unidade 1 as barragens de concreto e as barragens de aterro, né? Então, cada barragem é dimensionada de uma maneira, cada barragem tem grandezas aí que precisam ser monitoradas, né? Então, nas barragens de aterro, principalmente pressões neutras, subpressão, recalque, deslocamento horizontal, pressões totais e efetivas, vazões de drenagem, materiais sólidos carreados, né? E nas barragens de concreto, deslocamentos absolutos e relativos, deslocamentos diferenciais entre blocos, recalque da fundação, temperatura do concreto, tensões no concreto, na armadura, cargas nos cabos de proteção, subpressão na fundação, vazões de drenagem e infiltração. Não são muitas coisas, né? O que é bem importante a gente perceber é que temos vazões de drenagem aí nas duas, subpressões, né? Então a água, normalmente, algum problema que a gente tem associado com a água, né? Até algum ponto que começou a ter uma deterioração e a água percolou, a água normalmente está associada aí a falhas que possam ocorrer. Então, com certeza, em qualquer tipo de barragem, a gente precisa, não só isso, mas priorizar o monitoramento do comportamento, do caminho, de por onde a água está indo e se isso está ocorrendo como foi previsto nos projetos. Então, pensando primeiramente nessa questão da água, temos aí um instrumento mais simples que seria o medidor de nível d'água, que ele serve para determinar então a posição da linha freática em maciços de terra ou rocha. Ele é executado dentro de um furo de sondagem ou um poço com a função de determinar essa cota do nível d'água. Então é colocado um tubo perfurado dentro desse furo, envolto normalmente por um material filtrante, que pode ser um gel têxtil, para evitar o colapso aí dessas paredes do furo. E em cima se tem um selo superior para vedar o espaço entre o furo e o tubo, para que não se peguem águas aí percoladas pela superfície. Então, a medida de nível d'água é feita introduzindo-se um cabo elétrico, né? Então, um cabo dentro desse furo com uma pequena sonda. Quando essa sonda entrar em contato com a água, há passagem de corrente elétrica, que é detectada na superfície por um amperímetro. Esse cabo é graduado aí em centímetros, então, conhecendo a cota da boca do furo e a leitura, a gente consegue saber aonde que se encontra a água, né? Então, aqui nessa figura, temos a representação de uma rede de fluxo numa barragem de terra. E aqui, de um lado, um medidor de nível d'água. Do outro lado, o piezômetro, que é o próximo instrumento que a gente vai ver aí. Então, o medidor de nível d'água, ele mede exatamente a coluna de água dando a posição da freática. E o piezômetro, ele mede a poropressão atuante na cota de instalação, né? Então, a pressão da água. Então, o piezômetro seria aqui o nosso segundo instrumento para determinar justamente essas pressões neutras em maciços de terra, maciços de rocha, ou também subpressões em contato com as estruturas de concreto. Existem aí diversos tipos de piezômetros, né? O primeiro seria o piezômetro de tubo aberto, conhecido como standpipe. Temos também piezômetros pneumáticos, hidráulicos, elétrico de resistência e elétrico de corda vibrante. Então, o piezômetro, o standpipe, é bastante utilizado em fundações, mas no maciço, em barragens de aterro, normalmente se partem para o uso de outros tipos de piezômetro. Então, o piezômetro de tubo aberto, ele é um instrumento bem confiável, bem robusto para obtenção dessas pressões neutras ou subpressões. Ele é simples, tem um baixo custo e um ótimo desempenho a longo prazo, né? Então, ele é utilizado, como falei, em maciços rochosos ou de terra, associados a fundações e filtros de barragens ou escavações. Então, ele vai diferir do medidor de nível d'água, que foi o primeiro que a gente viu, pelo comprimento do trecho perfurado e extensão do trecho preenchido com material drenante. Então, a gente vai ter um trecho menor desse material drenante.
Aqui a gente consegue ver um piezômetro instalado em uma barragem, o tubo aqui por onde depois vai ser feita a leitura e uma proteção, né? Então, durante a construção, o aterro está subindo, o piezômetro já está lá, uma grade de proteção aqui, né? Para que os rolos compactadores não danifiquem esse piezômetro, né? Então, ali você vai ter uma compactação mais controlada. Aqui um piezômetro também instalado numa galeria de drenagem de uma barragem, então o tubinho está lá dentro, indo lá na fundação da barragem. No piezômetro pneumático, o equilíbrio das pressões atuantes é feito num diafragma flexível, onde de um lado se atua água, cuja pressão se deseja medir, e do outro lado um gás, cuja pressão é variável e conhecida. Então, busca-se o equilíbrio dessas duas substâncias e, através de um manômetro, esse valor aí é medido. O piezômetro hidráulico é semelhante ao piezômetro pneumático, mas o fluido utilizado é água ao invés do gás comprimido. O elétrico de resistência, ele é um cilindro metálico dotado de pedra porosa e diafragma, instrumentado com extensômetros elétricos de resistência, e a posição de equilíbrio do diafragma é indicada através de um circuito elétrico, que se fecha quando a pressão pneumática contrapõe a pressão de água, né? Então, a pressão externa é aplicada ao diafragma, fornece uma saída elétrica proporcional que vai ser lida. Então, esses piezômetros, eles têm essa forma aqui, em maciços, em aterros de barragens, ele é instalado dessa forma, né? Então, os fios, é deixado uma folga aqui bem grande, né? Para que ele não se rompa aí durante a compactação, durante a vida útil. E são aí piezômetros bastante utilizados. Outra opção seria o elétrico de corda vibrante, né? Então, ele vai ter um corpo cilíndrico de aço inox, pedra porosa e membrana de aço inox, onde na face se fixa um fio de aço, uma corda, né, que passa por um eletroímã. Então, essa água intersticial passa pela pedra porosa e impõe uma deformação ao diafragma, afetando a tensão que essa corda passa a vibrar, e isso vai induzir uma bobina magnética do eletroímã, vai ter uma oscilação elétrica de cabos, né, esses cabos são blindados, e são feitas as medições das frequências de oscilação, e isso é correlacionado diretamente com as poropressões atuantes ali sobre esse diafragma, né? O medidor de vazão, também pensando aí em monitorar a água, é um instrumento concebido então para medir, como o nome diz, as vazões de drenagem através da fundação e as infiltrações através do aterro ou do concreto. Então, eles são instalados no pé das barragens, nas galerias de drenagem ou em locais onde se queira conhecer essa vazão. Eles são geralmente do tipo triangular ou trapezoidal, e instalados aí ao longo das canaletas, sistema de drenagem, e como eles têm uma seção conhecida, né, mede-se esse nível e consegue-se conhecer a vazão que está passando por esse instrumento. Saindo aí um pouquinho da água, temos os outros instrumentos, então temos diversos tipos de medidores de recalque, que são concebidos então para medir os deslocamentos verticais da fundação e do aterro, desde o período construtivo até a sua estabilização, né. Eles podem, alguns tipos, ser instalados ao longo de furos de sondagem vertical, devendo ter uma referência, né, indeslocável como uma rocha sã na fundação da barragem, né? Então, aqui temos um exemplo do medidor de recalque, né, instalado aí num furo de sondagem e com placas em diversas alturas para verificação dessa deformação. Eles podem ser tubos telescópicos, como a gente está vendo ali, o SBR, KM, magnético e caixa sueca, né? São diversos tipos que existem de medidores de recalque. As caixas suecas, elas são instaladas no outro sentido, já vou mostrar para vocês uma foto. Então, é necessário ter cuidados na instalação, realizar controle topográfico do nível de instalação dessas placas e do topo do tubo de referência, para assegurar que esse tubo esteja fixo e que não haja perda dos recalques medidos, né? Então, precisa se controlar bem para que se consiga interpretar essas leituras. Então, tem aqui um exemplo de um medidor tipo KM instalado na crista de uma barragem. Aqui são as caixas suecas, né? Então, não são em furos de sondagem, elas são instaladas na horizontal e tem um princípio aí dos vasos comunicantes para ver a deformação. Ali o medidor magnético e um torpedo para leitura do medidor magnético. Outro instrumento bem importante é o inclinômetro,
né, concebido para medir deslocamentos horizontais de uma barragem, através de um torpedo que é inserido no interior de um tubo-guia vertical, que tem 4 ranhuras. Então, esse torpedo é dotado de um servo-acelerômetro, que mede a inclinação em relação à vertical. Então, eu tenho furos aqui, né, que tem esse tubo-guia vertical, e eu insiro ali um torpedo para fazer a leitura dessa deformação. Então, esse é um inclinômetro que é colocado ali nos furos previamente já executados, né? Então, aqui a gente está colocando um inclinômetro para verificar esses deslocamentos horizontais. Aqui são os tubos guias com as ranhuras para esse inclinômetro encaixar. Um outro instrumento utilizado aí nas barragens de aterro são as células de pressão total. Ele é inserido no interior da aterro ou também em interface de concreto solo, então um local onde eu tenho um vertedor, uma casa de fossa ou mesmo uma barragem de concreto. E isso vai encontrar com uma barragem de solo, por exemplo, para medir a pressão total do solo. Então ele tem essa aparência aqui e ele é colocado então no local que se queira fazer aí conhecer essa tensão, e nessa foto a gente vê um detalhe aí da execução das transições utilizadas para se instalar essa célula de pressão total. O extensômetro múltiplo também é um instrumento bastante importante, concebido para medir as deformações da rocha de fundação no interior de um furo de sondagem. Utilizam geralmente hastes metálicas protegidas por mangueiras flexíveis, que são chumbadas na rocha da fundação a diferentes profundidades. Então eu consigo conhecer aí as deformações da rocha em diferentes profundidades e podem ser instalados com até 6 hastes, né? Então aqui a gente consegue ver diferentes hastes, diversas hastes em diferentes profundidades. Então em cada profundidade que ele está instalado, são profundidades onde eu vou medir aí a deformação dessa rocha. Então nessas fotos a gente consegue ver, aqui é um extensômetro instalado em Itaipu, né? Então a gente consegue ver aqui por cima, então eu tenho 4 pontos ali onde eu vou medir essa deformação, né, 4 tubinhos dentro desse extensômetro. E ele fica aqui, a gente tira a tampinha e consegue aí fazer essas leituras, né? Então, alguns exemplos de extensômetros instalados. São instrumentos bem importantes para verificação, principalmente desse contato, né, da barragem com a fundação. E ele pode ser utilizado, então, para medir esse recalque, né, quando instalados dessa forma, e também o deslocamento horizontal quando instalados aí inclinados. Temos também os marcos superficiais, né, que são utilizados aí também para diversos outros monitoramentos, né. É um instrumento concebido então para medir os deslocamentos da barragem em relação a estações topográficas instaladas nas umbreiras, preferencialmente sobre rocha, né. Então os marcos são geralmente instalados ao longo da crista da barragem ou sobre as bermas da barragem, né. Então tem lá os pininhos que depois, né, com o levantamento aí topográfico, consegue perceber se esses marcos mudaram de posição ou não. O pêndulo direto é um instrumento já mais antigo, concebido para medir deslocamentos horizontais da crista em relação à base da barragem. Então ele é um pêndulo, né, um fio de prumo com peso dotado de aletas, imerso num tanque de óleo para evitar sua movimentação. A leitura é feita através de um coordenômetro óptico ou eletrônico que mede esses deslocamentos horizontais do fio em relação à parede guia, né? Então, como se fosse mesmo um fio de prumo. Aqui tem um detalhe de um pêndulo direto aí no laboratório de concreto de Itaipu, né? E esse é um instrumento que já não tem mais sido tão utilizado nas barragens mais novas. O próximo instrumento que temos é o medidor triortogonal de junta. Então, as barragens de concreto, né, elas são feitas em blocos, né? Então temos blocos aí de 15, 20 metros, como se a barragem fosse fatiada, né? Então ela tem juntas entre esses blocos. Então é importante também a gente monitorar o movimento dessas juntas. E para isso, temos esse instrumento para medir esses deslocamentos diferenciais entre os blocos, segundo 3 direções ortogonais entre si, né? Então eu consigo medir o deslocamento nesses 3 buraquinhos aqui indicados por esses números. Então, eles são instalados normalmente nas galerias de drenagem, nas juntas de contração entre os blocos. Então, a gente consegue ver aqui que ele tem a junta aqui no meio e o medidor está uma parte num bloco e uma parte no outro bloco, né? Então, aqui 2 exemplos de medidores triortogonais instalados. Então, são colocados os equipamentos de medição em cada furinho e consegue-se verificar a deformação desses blocos.
Nas barragens de concreto, é importante também se medir a temperatura do concreto, né? Durante, principalmente, aí, o processo de cura, né? Após a concretagem, essa temperatura do concreto, ela precisa ser controlada, estudada para não causar fissurações aí não desejadas nas barragens. E para isso se tem os termômetros aí que são instalados em diversas profundidades, né? Então aqui a gente consegue ver os pontinhos pretos, são locais onde são instalados esses termômetros para verificar a temperatura que esse concreto está se desenvolvendo aí ao longo do processo de cura e depois também durante a vida útil da barragem. Então, o projeto de instrumentação, ele tem que conter as grandezas a serem monitoradas, os pontos de monitoramento, então, através de seções, normalmente eu escolho algumas seções onde eu vou colocar esses instrumentos, e a periodicidade dessas leituras, a cada quanto tempo eu preciso ler cada instrumento, né? E para isso, deve ser consideradas as características geotécnicas e geológicas do local, os materiais construtivos, né, o tipo de barragem. Então a gente viu alguns instrumentos que são aplicados em barragens de concreto, outros em barragens de aterro, existem outros instrumentos também que não estão aqui foram colocados apenas os principais. Precisa conhecer também os estudos hidrológicos e hidráulicos, os estudos de sedimentação, de estabilidade, tratamento de fundação e do concreto, e o sistema de auscultação como um todo. Então aqui tem um exemplo, né, mais didático, de uma barragem de terra em rocamento e alguns instrumentos aí instalados. Então, nesse site vocês conseguem ver instrumentações, né, exemplos de instrumentação em diversos tipos de estruturas, né? Então, temos aqui no meio um inclinômetro, aqui temos os medidores aí das deformações, os piezômetros, né? Então, em cada seção a gente precisa indicar quais instrumentos a gente vai ter. Então aqui é um projeto real, né, onde temos aqui um barramento e foram selecionadas 3 seções dessa barragem para instrumentar, né? Então as seções vão mostrar aí em cada nível, cada tipo de instrumento vai ter um símbolo e onde que está aí cada um desses instrumentos, né? Aqui um outro exemplo de uma barragem de enrocamento com face de concreto. Então, tem aqui 2 pontos com 2 linhas com inclinômetro, piezômetros, né? E aqui no talude de jusante, a gente consegue visualizar que tem as casinhas, né? Onde essa instrumentação é analisada, que a gente consegue ver nessa foto, essa cabine de instrumentação. Então, temos instrumentos ao longo da face de concreto, temos os medidores de recalque aí em diversas alturas, né? Então, sempre cada instrumento vai ter um símbolo e vai ser posicionado aí conforme as grandezas que a gente precisa medir. Aqui do mesmo site, um exemplo numa barragem de concreto, né, onde temos também aqui um inclinômetro. Não é tão comum assim se colocar inclinômetros em barragens de concreto. Os extensômetros na fundação e piezômetros e todos os instrumentos aí que poderiam ser utilizados. Então, aqui se a gente pensar de maneira, né, tridimensional, numa barragem, eu escolheria as seções chaves, essas seções vermelhas aqui, essas 6 seções, para colocar alguns instrumentos. Então, aqui numa situação real, eu escolheria aí também essas seções e nesse corte, né, nesse corte aqui longitudinal, a gente tem alguns pontos, né, diversos pontos aí que mostram com cada símbolo a instrumentação utilizada ao longo das galerias, né, diversos instrumentos ao longo da galeria, marcos superficiais na crista da barragem e nas fundações extensômetros e piezômetros aí para medir a água e as deformações. Então aqui uma seção de uma barragem também mostrando os piezômetros na fundação e os extensômetros, né, uma barragem de concreto gravidade, e notem que ele sai lá da galeria de drenagem. Então, dá para ir lá dentro da galeria de drenagem fazer a leitura desses instrumentos. Aqui seria uma seção onde está instalado o termômetro, né, para verificar aí a temperatura ao longo dessa seção da barragem. Então, temos diversos dados, né, e é bem importante para a gente trabalhar com esses dados que se tenha a implantação de uma base de dados informatizada para a gestão aí dessas informações de instrumentação, pois a quantidade de instrumentos e leituras
pode ser muito grande, né? Nem sempre essa aquisição automatizada é possível, mas sempre que possível é legal priorizar, né? Então, existem aí equipamentos registradores que podem ser levados pelos leituristas. Depois essas informações são descarregadas automaticamente ao sistema por meio de um computador. Existem sensores aí que estão sendo desenvolvidos e implantados buscando aquisição dessas medidas em tempo real. Já existem, né, alguns medidores dessa forma, estão cada vez mais sendo desenvolvidos. Mas, como eu falei lá no início, a inspeção visual também é muito importante para observação de comportamentos anômalos que necessitem de uma verificação mais acurada, que às vezes apenas por um levantamento automático a gente não consegue observar. Então, aqui para a gente ter uma ideia, né, a periodicidade das leituras ela varia em cada fase, né, e varia também em função da grandeza que está sendo observada. Então, se a gente pegar um exemplo de uma deformação interna, durante a fase de construção, a gente precisaria ter leituras semanais, no primeiro enchimento, que seria uma fase mais crítica, duas vezes na semana. No início da operação, volta a ser semanal, e durante a operação, depois que tudo já está correndo bem, a periodicidade poderia passar a ser mensal. Então, essas periodicidades têm que ser definidas aí para as diferentes fases e para as diferentes grandezas a serem medidas, né? Então, notem aqui subpressão na fundação 3 vezes na semana durante o primeiro enchimento, né? Onde está se desenvolvendo as redes de fluxo, a percolação aí nas barragens e sob as barragens. Cada instrumento, então, instalado na barragem deve ter seu respectivo valor teórico de referência ou de controle, que vem lá do projeto. Então, eu considerei tal subpressão no projeto, né? Eu não posso ter nada maior que isso lá na minha barragem, senão eu já vou entrar aí numa situação de alerta, né? Então, eu preciso ter valores de referência para comparar com o que está sendo medido e esses valores de referência vêm do meu projeto, né? Então, a ferramenta mais utilizada e que demonstra maior eficiência no processo de interpretação de dados obtidos pela instrumentação é a análise gráfica, né? Então, aqui a gente consegue ver um exemplo de medições de recalque numa usina, né? E temos aqui esse recalque aumentando e atingindo depois a sua estabilização. Aqui um exemplo de pressão total também, né? Aumentando, variando, né? E atingindo aí um patamar mais estável. Então, ao longo de anos aqui, né, esses instrumentos sendo medidos. Aqui eu coloquei algumas perguntas que devem ser respondidas com a análise dessa instrumentação, né? Então, as medidas registradas são superiores àquelas previstas pelo projeto? Os tratamentos de fundação, cortina de injeção, cut-off, tapete impermeável de montante, foram efetivos, né? Ou precisam aí de alguma intervenção? Os dispositivos de drenagem têm capacidade adequada e vêm mantendo sua eficiência? Os gradientes de saída de água são aceitáveis? Há carregamentos excessivos na barragem? Há deformações excessivas? As deformações estão em fase de estabilização? A operação das estruturas anexas em concreto, extravasores, casa de força, tomada d'água ocorre normalmente? A borda livre de projeto está sendo mantida? Os dados indicam variações que possam indicar riscos da ruptura de barragem? Então, são uma série de situações que precisam ser respondidas aí num processo de monitoramento, né? E aqui, para finalizar, as referências utilizadas aí para o desenvolvimento desse material. Obrigada e até a unidade 3.